E o pior momento da sua carreira? Puta, pior é fácil, viu? Porque geralmente você perde muito mais do que você ganha, né? Fala, pessoal do Sport TV. Se você acompanha esportes, você com certeza sabe quem é o Bruno Beat. Só que será que você conhece bem a história dele? É isso que a gente vai ver e vai conversar hoje para saber bem quem é esse Bruno. Beat, conta pra gente da sua história em São Paulo. Eu sempre fui muito ligado com essas coisas de videogame. Antigamente não tinha nem PC, acho que na época. Meu irmão já participava de campeonatos de videogame, essas coisas, então eu sempre fui muito ligado a essas coisas de jogo e logo depois computador e depois foi aparecendo campeonatos, essas coisas. Então, desde muito novo, eu sempre fui muito ligado a esse mundo. Mas qual novo? Nossa. 7 anos, talvez? 5? Não sei, bastante tempo. Antigamente mesmo eu não era tão ligado assim, eu sempre gostei muito de andar de bicicleta, essas coisas mais fora do jogo, mas mesmo assim comecei bem novo com essa... Com 5, 7 anos você teve o primeiro contato com qual jogo? É, acho que Duke Nukem, Warcraft na verdade. De computador isso, né? Acho que de videogame tinha os Mario da vida, Sonic, essas coisas. E como é que você era criança, na sua infância, assim, você aprontava? Na escola você era da turma do fundão? Era mais nerd? Não. Acho que nerd não, mas até hoje eu sou uma pessoa bem tranquila, assim, eu nunca fui muito, tipo, de bagunça, essas coisas, assim. Claro, quando você tá com os amigos, você acaba se divertindo, essas coisas, tudo. Mas em questão de bagunçar, de trazer problema pra minha mãe, de voltar pra casa arrumar briga, essas coisas. Ou de, tipo, tomar suspensão, essas coisas, nossa, nunca. Não, as notas eram boas, então. Não, as notas também não eram muito boas. Sempre ali o suficiente pra passar. Quando que você soube que você ia fazer dos e-games uma carreira? Acho que não teve nenhum ponto, assim, que foi chave, porque sempre foi meio que natural, assim. Talvez o ponto chave tenha sido quando eu entrei no MIBR com 16 anos. Mas mesmo assim, não foi uma coisa que, assim, foi bem natural, assim, as coisas acontecerem. É, eu já sabia que existia essa possibilidade há muito tempo, porque até eu ter 16 anos, enquanto eu tinha 13, 14, 15, eu sempre fui, tipo, muito cotado pra entrar em vários times que já eram profissionais, que eram G3X e MIBR, mas eu nunca tinha idade pra jogar os campeonatos, porque naquela época, tipo, você tinha que ter 17 anos pra jogar os campeonatos. Você já se viu fazendo outra coisa? Já pensou em outra profissão? É, teve uma época que eu tentei fazer faculdade, eu tentei fazer arquitetura, tentei fazer relações internacionais, foi por pouco tempo, porque eu não me via fora desse mundo. Naquela época era um momento que, assim, o CS estava bem em baixa, então era um pouco difícil de você pensar que aquilo ali iria dar certo quanto, igual tá dando hoje. Seus pais sempre te apoiaram? Sempre. Quando eu era bem menor, era difícil, porque com 13 anos já comecei a viajar pro interior de São Paulo, pro interior de Minas, interior de não sei o quê, e ir pra BH, ir pra Brasília. E quando você tem 13 anos pra sua mãe deixar você fazer essas loucuras com gente que ela não conhece, é meio difícil. Então, meu irmão que ajudou bastante isso em questão de convencer ela a deixar. Até quando eu fui pro MIBR, a primeira viagem minha internacional foi pro MIBR com 16 anos. Eu acho que eu fiquei 1 ou 2 meses na Suécia, então é Nossa, difícil. Nossa, é muito tempo! É difícil você convencer uma mãe a deixar uma coisa dessa, então... Hoje em dia, você sabe quantos países você visitou por causa dos esportes? Eu não tenho certeza, mas acho que uns 20, talvez. Nossa, qual foi seu favorito? Tem vários, na verdade, assim, em questão de... Acho que Suécia é um país que eu gosto muito, que é um país que a gente ficava muito tempo por lá. Madrid é uma cidade que eu gostei bastante. Mas acho que viagem, assim mesmo, acho que Cancún foi a que mais marcou, assim, pelo local, pela diversão. Foi um campeonato que não era tão grande, que era um campeonato grande, na verdade, na época, era o WCG Pan-Americano, só que só foi um time, e era um time bem fraco na época, então a gente foi praticamente uma viagem de férias. Assim, a gente ganhou o campeonato rapidinho e falou, nossa, a gente pode aproveitar e fazer o que quiser aqui. Eu acho que foi a mais legal. E já que você tocou no assunto aí da MIBR, vamos começar da notícia mais recente. O que você sentiu quando o pessoal anunciou que iria voltar? Na verdade, eu não tive muita reação, assim. Eu acho legal pela história que eu tive, mas como eu não tô fazendo parte agora, eu não tive uma reação muito específica, assim. Eu fico feliz que tá de volta, porque é um time bem legal, é um time que ajudou o cenário a crescer, é um time que todo mundo gosta. Inclusive com a Soul Online, né? Porque foi o primeiro título internacional. Sim. É legal por essas coisas, pelos
benefícios que pode trazer para o cenário brasileiro, como eu trouxe no passado. Mas por não estar fazendo parte assim, é uma situação normal. O que você lembra desse título? O primeiro que foi internacional, da MBR? Meu primeiro foi em 2007, foi janeiro ou fevereiro de 2007. Uhum. Para mim foi bem legal, principalmente porque foi meu primeiro campeonato internacional. Logo no primeiro campeonato eu já ganhei. O mais engraçado foi que assim, a viagem tava tudo dando errado. Tipo, os treinos estavam indo uma merda, eu tava tipo muito ruim. E logo que eu cheguei da viagem, a gente recebia a grana de alimentação, eu perdi minha carteira com toda a grana de alimentação. Primeira vez que eu almocei, eu bati a mão na mesa, derrubei um copo de suco de laranja em cima dentro do prato do Bruno. Então, tipo, aconteceu várias coisas que, tipo, tava tudo dando errado. Só que aí chegou no campeonato e a gente ganhou. Foi uma coisa bem... Aquele reviravolta, maneiro. Inesperado. Eu quero saber também da sua história com o LoL. A minha relação com o LoL foi curta comparada ao CS, né? Acho que em 2013 o CS tava... Foi bem na época que o CS tava bem em baixa. Eu sempre gostei de jogar outros jogos. Então, assim, eu sempre joguei muito Dota. E, consequentemente, eu sempre joguei muito ROM, que é igual Dota, logo depois. E depois eu comecei a jogar muito LoL. E eu jogava sempre esses jogos pra me divertir. Só que, como eu gostava bastante de jogar, me divertia, eu acabava que eu ficava bom nesses jogos. Então, um tipo... Porque eu jogava bastante tempo, querendo ou não. E chegou um momento ali do LoL que eu tava jogando bastante, acho que não mais do que os outros jogos eu jogava, mas acabou que no LoL apareceu uma oportunidade de eu completar um campeonato com a Next Impetus na época, que era o CBLoL. E assim, eu nunca tinha jogado nenhuma partida de LoL, eu jogava umas Go for LoL, que era o campeonato todo final de semana, só pra brincar e tal. Mas aí apareceu essa oportunidade que um jogador da Jungle saiu, que era o BNT, eu acho, na época. E aí eu acho que o Digo, o Tim, o Danz, na época, falaram: ô, vamos jogar o CBLoL com a gente. Eu só jogava Ranked, eu não jogava mais nada, não jogava. Falei: ah, vamos, não tem nada pra fazer, né? Eu tô jogando LoL aqui, eu tô brincando, os caras me chamaram pra jogar o campeonato. Vamos, por que não? Só que aí nesse campeonato a gente foi em terceiro. A gente eliminou a Cage do campeonato, a gente ganhou de mais algum time e tal, e depois a gente perdeu a semifinal pro CNB. Todo mundo achava que a gente ia ficar em último nesse campeonato, e sei lá como a gente ganhou. Digo, tipo, destruiu de Draven. O Luffy consegue jogar ali aquele Silence, pula de novo, o Milo pra dentro, continua levando bastante dano. O Lep consegue tancar, o Milo acaba morrendo, a passiva dele é explorada. O Lep tem a sua guarda aí já ativada, vai todo mundo pra cima. Nossa, o Snow foi pego e acabou morrendo. O de goleira pode ser sua passiva aqui da guarda Angel explorada. Mais duas kills para o Draven, é um ace pro time da Next Impetus. Sei lá, tudo foi dando certo pra que... Você jogava de quê? Eu jogava só de Lee Sin nessa época. Bom, eu jogava só de, não só jogava só de Lee Sin, mas eu gostava só de jogar muito de Lee Sin. E aí foi isso, aconteceu várias circunstâncias que eu fui parar lá. E logo depois daquele campeonato, eu já era patrocinado pela Kabum. E aí eles falaram: pô, a gente tá precisando de um time de LoL e tal, você acabou de ficar em terceiro lá, por que você não monta um time pra gente? Aí eu falei: ah, só por a galera aí então. Com isso a gente virou o time da Kabum de LoL. E aí eu fiquei mais alguns tempos, a gente jogou mais alguns campeonatos, a gente ganhou a WCG. E foi pra China, a gente ganhou da Cade também, na final, que foi bem legal. E aí a gente foi pra China jogar da WCG, aí eu voltei. Logo depois de um tempo eu já não me motivava mais a jogar LoL. Então aí eu falei: ah, vou parar de jogar. E aí a Kabum já tinha me oferecido o cargo de assim: ó, o dia que você quiser parar de jogar, você pode trabalhar pra gente, você pode ficar aí. Aí eu falei: ah, tá bom, então eu quero parar de jogar. Depois de um tempo eu falei pra eles e eles falaram: ah, tá bom, você fica aqui na gerência do time e monta, continua gerenciando os jogadores e tal. Aí eu acho que o Danagorn entrou no meu lugar. E o Zirig entrou também. E aí os moleques deslancharam, ganharam CBLOL 2014, foram pro Mundial. E aí foi uma história bem legal. Bit, você já passou por tudo. Já. Nessa história sua toda de esportes, qual foi o momento que você mais tem orgulho? Ah, eu acho que os campeonatos que eu ganhei de CS foram os mais legais, assim. Algum em especial? Da DreamHack 2007 foi bem legal, porque tinha, tipo, sei lá, 150 times da Europa e a gente era o único brasileiro. E a SHG Open também, que foi o primeiro que eu ganhei, foi bem legal também, porque tinha muito time bom também, mas foi meu primeiro campeonato. Então, acho que os dois foram os mais importantes e os mais legais. Mas tem vários, acho que agora tá sendo legal pra mim, porque depois de muito tempo eu voltei a jogar um campeonato internacional desse porte grande. E o pior momento da sua carreira? Puta, pior é fácil, viu? Porque geralmente você perde muito mais do que você ganha, né? É que os momentos bons são... Mas não necessariamente é quando você é derrotado. Às vezes pode ser ali numa discussão de time ou...
quando, sei lá, você é demitido? É, não, mas aqui eu acho que eu acabo não me apegando a isso. Uhum. Mas quando você perde uma partida importante, geralmente você fica bem marcado, assim. Eu acho que a semifinal da SWC 2017 foi o campeonato mais marcante, assim. Pelo menos que me vem na cabeça agora, porque a gente perdeu de 16-14, 16-14, se não me engano, pro time do Pentagram, que hoje em dia é o Virtus Pro, né, teoricamente. E eu tinha certeza que a gente ia ganhar a final se a gente ganhasse deles. Foi contra o Noah, a semifinal, na verdade. E a gente ia pegar o Pentagram, que a gente sempre ganhava na final. Então, acho que esse daí é o que, tipo assim, sempre me vem na cabeça esse jogo. Mas, ah, tem vários, né? Acho que momento ruim faz parte também. Se você pudesse mudar alguma coisa, assim, da sua história, o que, que você mudaria? Não tem nada que vem na minha cabeça. É, geralmente a gente aprende com as coisas e não... Que, não, é como eu falei, eu nunca fiquei esperando alguma coisa, eu nunca fiquei almejando ser campeão, eu sempre fui dando o meu melhor, sempre fui me divertindo. Pra você, o que, que é ter sucesso? A gente, jogador, assim, a gente quer ganhar, né? Eu odeio perder, inclusive, te perder o campeonato agora e não poder jogar aqui em BH. Vem aqui o Beat, se movimenta, acaba sendo eliminado e cai também o Chelo. O sonho da equipe da Não Tem Como acaba por aqui, BCZ. Provavelmente foi um dos piores momentos da minha carreira. É, acho que é isso, é o respeito da galera, o carinho que a galera tem por mim. Acho que isso é bem legal também, mas acho que vencer é o que a gente treina todo dia, muito tempo. Então a gente quer realmente vencer. Geralmente vocês treinam mais de 8 horas? Ou hoje em dia, já no nível que você tá, você já dá pra ficar mais tranquilo? Não dá, né? Não dá porque, assim, até ontem eu tava conversando com o pessoal e a gente vê os moleques de 16, 17, 18 anos, eles jogam tipo 14 horas, eles só param pra comer praticamente. Então, tipo, não tem como a gente ficar muito atrás. É claro que a gente treina, sei lá, 8 horas, 9 horas, tem dias que você fica um pouco sobrecarregado, cansado, essas coisas. Então, às vezes você não consegue ir no ritmo deles. O que também não quer dizer que seja a chave do sucesso, né? Tem vários jogadores que não jogam tanto e que são bem sucedidos. Sim. Então você tem que achar o que é melhor pra você. Você já sentiu que o seu reflexo mudou? Acho ou não? Que não. Não dá pra saber, na verdade. Você já parou pra pensar numa aposentadoria? Não, nunca. Isso daí é... É, já parei pra pensar quando o CS tava em baixa. Acho que hoje em dia não, porque na verdade quando eu parei de jogar CS, eu não queria, e eu trabalhei na Kabum, eu não queria voltar a jogar CS de jeito nenhum. Que eu não gostava, eu, mesmo com dinheiro, essas coisas, eu não queria. Já fui chamado pra times bons, assim, que time não queria de maneira alguma, mas hoje em dia eu tenho a vontade de novo de ser campeão, de vencer, de jogar campeonato grande. Então acho que enquanto tiver isso, é tranquilo de continuar jogando. Tem algum jogador especial que você sonha em jogar ao lado? Não. Nenhum? Ah, eu já joguei lá de muita gente boa, né? Então, assim, hoje em dia eu tô jogando com KNG, Fel, Pistello, Fênix. Já joguei lá do Fer, já joguei lá do Fallen, já joguei lá do Kogu. Sei lá, talvez se viesse a cabeça, talvez o Cold. Talvez, mas não é uma coisa que eu fico pensando. Tem algum que você guarda, assim, no seu coração e fala, nossa, essa é uma das minhas parcerias favoritas, assim, desde que eu comecei a jogar? Ah, teve muitas, né? Acho que não tem uma específica, assim. Eu joguei muito, muito tempo com o Ono, que é o El. Joguei muito tempo com o Gu, com o Fênix, com o BTT. O KNG, desde o CSGO, a gente tá junto há muito tempo. Então, acho que tem vários, assim, não, mas não tem um específico. Tem alguma organização que você sonha em jogar? Talvez. Talvez? Talvez tenha uma aí. Uma aí que a gente possa pensar no futuro próximo. Talvez. Que começa com S e acaba com K. Vamos ver, quem sabe um dia. E a sua família te acompanha nesses torneios ou você geralmente já tá acostumado a ir sozinho? Antigamente era mais difícil, porque os campeonatos não eram tão grandes quanto é agora, né? Por exemplo, agora em BH tava minha namorada, tava meu irmão. Minha mãe acabou não vindo. Minha mãe fica bem nervosa, acho que ela não se daria muito bem aqui. Ela fala que fica muito nervosa vendo os jogos e não gosta de assistir. E é que agora que realmente todo mundo começou a trazer família, essas coisas, né? Uhum. Porque como o CS cresceu muito, então até os jogadores, assim, financeiramente, tem mais acesso pra levar a família pra Major, pra levar o pessoal pra campeonatos fora, então acho que facilitou isso também. Eu queria que você montasse o seu Dream Team do CS. Acho que o Nico, o Cold, o KNG, o Magis, que atualmente é muito bom. É, acho que esse, o Device talvez. É, são os que vem na cabeça agora. Você tem algum medo? Avião, já tive, porque já aconteceu algumas coisas tensas nessas viagens, assim. O que pouca gente sabe sobre o Bruno? Talvez muita coisa, mas eu não sei nada que vem na cabeça, porque eu sempre fui bem fechado, assim. Cozinha bem... Nossa, não. Péssimo. Assim, eu não morro. Se eu sobrar, eu não... Eu sei fazer... Como a gente morou nos Estados Unidos e lá a gente não tinha empregada, a gente tinha que saber fazer arroz.
se você pudesse escolher um superpoder, qual seria? Teletransporte. Ficar entrando de avião pra lá e pra cá cansa. Já cortou o medo. Não, não é nem pelo medo, é porque cansa, nossa. Ficar viajando e tal, pegando avião. E atualmente, pra você, qual é o melhor time do mundo? Astralis, fácil. Não tem nenhuma sombra de dúvidas. No momento, eles estão muito superior a todos os times. E o que falta pra vocês chegarem no topo? Ah, eu acho que primeiramente a gente precisa de mais tempo, porque é difícil. O Astralis mesmo é a demonstração de tudo isso. Eles ficaram, sei lá, 13 meses, acho, sem ganhar um campeonato, sem chegar em semifinal, saindo em fase de grupos. E eles, depois de muito tempo junto, se manteram a base deles. Acabaram trocando jogador, mas com o Kajerbai eles já tinham ido bem no Major, já tinham ganho o Major, então acho que mais tempo é estruturar melhor o time, ir evoluindo pouco a pouco, jogando mais campeonato, porque jogando campeonato você evolui, não é treinando, é e paciência. Então é isso, Beat, brigadão por nos ceder esse tempo aí, contar a sua trajetória. Espero que a gente ainda possa acompanhar muitos campeonatos seus. É isso aí, galera. Se inscreve no canal aí, deixa seu like e acompanhe todos os vídeos aí que vai ter muita coisa boa por aí. Comenta. Vai pra SK ou não vai? Tô brincando. Brigadão. Obrigado.